aí, rapaziada, beleza? Passando aqui pelo Atem do 12. O Atem do 12. Olha o que eu encontrei aqui, ó. Adriano, né? Um amante aí dos motos viajantes aí, ó. Acompanha a galera do YouTube. Conhece que tu acompanha? Qual é o nome do cara? É o Fabinho da Hornet. Fabinho da Hornet, só que ele é muito louco, ele cai muito, né? Beleza, Adriano? Um abraço, irmão. Vambora de moto. Salve, salve galera, bom dia, boa tarde, boa noite, mais uma vez aqui no Vambora de Moto. Tô levando aqui a nebulosa pra verificar, rapaz, um barulho estranho que apareceu na motoca, entendeu? Então, entrei em contato com o pessoal da Autorizado e eles pediram pra levar a moto. Eu vou deixar o vídeo que eu gravei anteriormente pra vocês entenderem aí o que tá acontecendo. Então, esse barulho, um colega no WhatsApp também relatou que toda vez que ele pressionava o freio dianteiro e fazia movimento com a moto apresentava esse barulho. Cara, eu tenho outra moto, eu tenho uma Phaser, tá com quase 70 mil km. E, sinceramente, eu faço o mesmo movimento na Phaser e não tem ruído nenhum, tá? Não tem barulho nenhum. Só ouço a gasolina no tanque balançando para um lado e para o outro. Porra, a moto tá com menos de 3.000 km, tá com 2.474 agora porque eu acabei de sair de casa. Achei muito estranho. Eu ia deixar para fazer tudo na revisão de 3K. Mas eu fiquei preocupado porque eu não sei o que é, cara. Entendeu? Não sei qual é o problema. Então isso poderia me dar um prejuízo maior. Então eu entrei em contato com a Autorizada e eles disseram para levar a moto. Eu fui no dia, levei a moto. Aí eu cheguei lá, eles falaram que eu ia ter que desmontar tudo da moto, tá entendendo? Desmontar a frente da moto para poder investigar e descobrir o que é. Eu não tinha como deixar a moto naquele dia. Isso foi quarta-feira passada. Então eu optei por agendar com eles para hoje, sexta-feira, 14 de maio. Ele falou que pode ser bengala, pode ser óleo, pode ser uma série de coisas, mas eu acho que não. Tudo indica que é freio, entendeu? E esse foi um dos motivos pelo qual eu optei em levar logo, porque quando eu tive essa sacada que poderia ser freio, eu disse não, freio é uma coisa mais complicada, entendeu? Então eu preciso verificar logo. Então eu tô levando a motoca pra gente entender, cara, por que uma moto tão nova, com menos de 3.000 km, tá apresentando esse problema, entendeu? E outra coisa que tá me incomodando um pouco também, depois da revisão de 1000, a moto perdeu rendimento. Eu não consegui identificar o problema, tá entendendo? Não consegui identificar por qual motivo depois da revisão a moto perdeu rendimento. Eu não consigo identificar. Só passa uma coisa na minha cabeça: o óleo que foi usado não foi o óleo adequado. Eu penso nisso, não sei. Eu me pergunto, será que foi o Mobil 1030 semissintético? Não sei, eu não cheguei a ver. Mas o que eu vou fazer agora? Estou muito próximo da revisão de 3.000. Cara, eu vou comprar o óleo, tá? Eu vou comprar o óleo. Vou comprar um óleo sintético. Vou colocar sintético. Vou colocar o 1030 da Castrol ou da Mobil, mas sintético. Não vou colocar semi-sintético, tá? Porque a gente sabe que o óleo, cara, é o sangue da motoca. Então é fundamental que você coloque um óleo de boa procedência, um óleo de boa qualidade. Se você colocar qualquer óleo, pode acontecer isso. A moto pode perder rendimento, certo? Então, galera, sinceramente, não economiza no óleo. Não vai querer pagar um óleo mais barato. Eu vou trocar com 1000. Não interessa, velho. Bota um óleo de melhor qualidade.
você vai ter menos problema. Por exemplo, na Phaser, eu nunca troquei, nunca coloquei um óleo senão o indicado pelo fabricante. No caso lá é um Yamalube 2050. Só que assim, eu nunca tive problema, nunca tive perda de rendimento. Mas assim, eu sempre acompanhei, eu sempre compro o óleo, eu sempre deixo disponível na mão do mecânico que vai fazer a troca. Dessa vez não. Como estava ali, revisão de 1000, não ia pagar nada, entendeu? Eu optei por não acompanhar. Estava dando ali conversando com o proprietário da loja e não vi o óleo que utilizaram, entendeu? Pode ser que eles tenham colocado sim, e como a moto está amaciando, quer queira quer não, ainda está amaciando, uma moto com 3.000 km ainda está amaciando, pode ser que seja ali um ajustezinho e tal do motor, se adaptando. Mas sinceramente eu confesso que estou com minhas dúvidas. E para eliminar qualquer dúvida, para não ter nenhuma dúvida, eu vou comprar o óleo semissintético e vou colocar na motoca, entendeu? Porque não vale a pena você fazer o custo reduzido e você ter um problema maior futuramente com a sua moto, problema de motor. Por exemplo, a minha Phaser está com 60 mil, nunca apresentou nenhum desgaste, nenhum problema, porque sempre foi trocado antes do prazo. Ele fala 5.000, eu troco a Phaser com 2.000, sempre troquei com 2.000, rodava aí 2.000 no mês e trocava. Antes eu estava rodando muito mais do que eu estou rodando agora. Então quando eu chegava naquela fase de 2.000, eu trocava. Com a NH vai fazer 2.000, porque eu troquei 1.000, né? Então como ela vai fazer 3, vai bater 2 ainda. E vamos fazer a troca com 2.000. E é assim que eu vou fazer. Vou ficar trocando a cada 2.000, certo? Então pessoal, eu vou dar uma paradinha aqui. Nós estamos quase chegando. Irei falar com você depois aí sobre o que aconteceu e qual foi o desenrolar dessa situação, beleza? Até mais. Tá vendo, rapaziada? Mas voltando aqui, estamos chegando perto da autorizada. Acabei de abastecer a motoca. Mais 30. Gasolina de 5,29. Salgadinho. Chegando aqui na autorizada. E aí, Pedrão? Bom dia, meu filho. E a porcaria continua. Fala, rapaziada, aqui na Juruá Motopeça vim trazer a nossa queridinha nebulosa, né, para fazer o seu reparo. E olha só o que eu encontro aqui, a Horizon, cara. Olha essa máquina aqui, coisa linda. Olha isso. Nada mais nada menos do nosso amigo Rony, né? O Rony é o proprietário dessa criança aqui, né? Rony Pimentel. Beleza, Rony? Beleza? O Rony tá aqui trazendo um trato na menina. Olha só, o carinho, cara, que ele depositou aqui, ó. Já mandou fazer um banco especial pra ela, né? Putamente confortável. E pra minha surpresa, ele tava dizendo que a Horizon, no caso, a Horizon, ela é menos confortável que a New Horizon, que é no caso a NH, né? Cara, mas assim, pegada diferente, proposta diferente, né? Vamos analisar isso aí. Certo? Aqui tem uma proposta, ali tem outra. Mas eu vou falar pra você. Quantas cilindrada? 150. 150 cilindrada. Quantas marchas? 5 marchas. A sexta podia ter vindo, ia cair bem, né? Ou se tivesse a sexta marcha, ia cair muito bem. Então, estamos aqui com Rony da Horizon. Beleza, pessoal? Vai entrar no nosso vídeo aí. E não esquece, galera, vamos embora de moto.
pessoal, seguinte, foi detectado o problema, oxidação no disco de freio, na pastilha de freio. Acabou o problema, ó. Entendeu? Acabou o problema, certo? Então fica a dica pro pessoal aí que tá sofrendo com isso. Não é bengala, não é suspensão, oxidação na pastilha de freio, ok? Bonita, né? Dafra, cara. Da Dafra. A gente tem feito aí... Hã? É boa. A gente tem feito aí um material, um trabalho com ela. Dá uma acompanhada lá. Então é isso, pessoal. O problema que estava acontecendo, uma oxidação, né? Nosso clima, cara, é muito úmido aqui em Manaus. E criou uma oxidação na pastilha do disco, né? Do disco de freio dianteiro. Aí o rapaz teve que desmontar o disco e dar uma lixada na pastilha para tirar a oxidação. Era um barulho muito estranho, porque toda vez que eu movimentava a moto segurando no freio dianteiro ali, para dar aquela segurada, ela fazia aquele barulho, né? Minha preocupação é que de fato viesse alguma outra coisa que fosse mais prejudicial. Menos mal que só oxidação, fica a dica pra galera aí. Ó, tá arranjando na frente aí, não é suspensão, hein? Não é suspensão, é oxidação no disco do freio dianteiro, na pastilha do freio. Beleza? Indo pra casa agora pegar aquele rango, hora do almoço. Já são 12h49. Vamos. Nossa, deu um poeiral no olho aqui, viseira aberta, tá? Levando a nebulosa pra casa agora, dar um banho nela. Vamos tentar rodar final de semana, né? Pra algum lugarzinho aí pra aproveitar o fim de semana. Então é isso, rapaziada. Obrigado pra você que assistiu até aqui. Dá aquela força pro canal aí. Estamos começando agora. Ó, um detalhe. Eu optei esses dias aí, ó, umas 2 semanas, tô segurando, não postar vídeo, porque particularmente, eu vou ser sincero, eu não gostei do material que estava sendo produzido, tá? O áudio estava sendo muito comprometido, então eu optei por segurar. Comprei um material aí, comprei um microfone do AliExpress, estou esperando chegar esse material para ver se o áudio fica melhor. Então peço desculpa de vocês aí, tá? Pelo material. Nós estamos tentando aprender a mexer com esse negócio aí, que não é a nossa área, né? Não é a minha área. Simplesmente eu comecei a postar aí e vamos ver no que vai dar. Aí para isso eu peço a ajuda de vocês aí, dá uma força no canal, colabora com a gente aí. Vamos esperar que depois que o microfone chegar para colocar na câmera, o áudio fique melhor, certo? Tá? Vou fazer o vídeo da Face também, da Face 150, que eu tenho ela na garagem. É uma moto maravilhosa, uma moto fantástica, tá com quase 70 mil. E vamos começar a trabalhar o vídeo da Face também, certo? Então é isso, pessoal, muito obrigado, até a próxima. E não esquece, vambora de moto!